Um mês sem o nosso querido Tom Veiga, o Louro José, ex-esposa do humorista e ator, faz revelação emocionante. Lágrimas rolaram nos meus olhos. Apesar de ter casado 3 vezes e ter vários filhos, ele nunca abandonou a família. Ele amava os seus filhos. Olá, meninos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal. Não esqueça também de apertar aí o sininho, né? Para que quando saia vídeo aqui no canal, o YouTube avise vocês. E se o YouTube não avisar, volte aqui no canal, porque todo dia, gente, eu posto mínimo 4 ou 5 vídeos aqui no canal depois do almoço. E sempre novidades, notícias novas, exclusivas. Pois é, o Ronaldo trabalha duro aqui para trazer para vocês sempre o melhor entretenimento que há no YouTube. É por isso que nós estamos chegando longe, né, gente? Quase 400 mil inscritos em menos de um ano. É algo assim, realmente um número incrível, né? Que poucas pessoas realmente conseguem alcançar. E eu devo isso a vocês, minhas lindas, que eu tanto amo. Gostaria de estar perto aí de vocês agora, dar um abraço, um beijo na bochecha, né? Mas tô longe, né, gente? Mas um dia eu chego por aí, hein? Um dia eu chego aí no Brasil. E outra coisa, não esqueça então de compartilhar os vídeos, né, no grupo de WhatsApp, no Facebook. Conta para todo mundo que o Ronaldo posta aqui 5 vídeos média por dia depois do almoço. Gente, vamos então a essa notícia aqui. Eu fiquei assim, meu Deus, que coisa linda, né? Vocês não têm ideia do que disse o Tom Veiga, né, em uma mensagem que a ex-esposa dele revelou. E eu vou mostrar para vocês. Ex-esposa de Tom Veiga, o Louro José, expõe conversa macabra e de arrepiar dias antes da morte. Ele sabia do que ia acontecer. Olha isso, gente. O ator que interpretava o Louro José falou que deixaria uma história bonita caso morresse. A esposa de Tom Veiga, Alessandra Veiga, postou ontem, dia 2, no Instagram, uma conversa antiga com o intérprete de Louro José. No diálogo, ele fala sobre como deixaria o seu legado caso morresse. Preste atenção, gente. A ex-mulher de Tom Veiga, o Louro José, compartilhou em um perfil do Instagram, criado para homenagear o ator, uma troca de mensagens que teve com o antigo companheiro no dia 2 de outubro, um mês antes da sua morte. Olha o que ele disse, gente. Olha isso. Na conversa, Tom diz ter cumprido sua missão e que deixou o seu legado na história. Acho que deixo o meu legado, minha história, quanta coisa para contar. Você vai escrever minha biografia. E deu risos, né? E escreveu na mensagem. Alessandra desabafou na legenda da publicação. Ai, meu coração. Eu estava procurando um áudio dele para mandar para Amanda, filha do ex-casal, e me deparei com essa mensagem do dia 2 de outubro. Tô tremendo aqui, nem lembrava disso, mas acho que ele já sabia. Ele estava pressentindo a partida. Que dor, escreveu a mãe dos dois filhos caçulas do ator. Gente, olha, eu vou ler a minha, eu vou, olha isso, eu vou ler essa troca de mensagem. Eu vou até deixar aqui para vocês também. Dá uma olhada aí. Se vocês quiserem ler aí, vocês podem dar uma pausada, né? Dar um pause aí no vídeo, mas eu vou ler para vocês. Olha isso. Mas sabe que o melhor de tudo é saber que eu cumpri a minha missão. Isso me dá conforto. De um jeito ou de outro, deixo o meu legado e a minha história. Tô tranquilo com isso, disse o Tom Veiga. Aí a ex-esposa dele respondeu: Então pronto, é isso que você tem que ver. Aí ele disse: Acho que deixo o meu legado, minha história, quanta coisa para contar. Você vai escrever a minha biografia? KKKK. Disse o Tom Veiga. Aí a ex-esposa dele disse: Não sei se dou conta. Aí ele disse: Dá sim. A ex-esposa disse: Porque vou reviver muita coisa, né? Ela iria se lembrar de muitas coisas boas e ruins. Aí ele foi e disse: Faz parte, kkkk. Aí ela disse: Pois é. Aí me quebra, kkkk. Gente, vocês prestaram atenção? Por quê? Que de assim, do dia para noite, assim, numa hora assim que não tinha nada a ver, né, ele tocar no assunto. Parece que ele estava prevendo, né, gente, que realmente ele iria partir, né? Vocês não acharam assim comovente isso? Eu falei assim, a gente às vezes consegue perceber as coisas, né, sentir as coisas, né? Quando a gente está muito triste, a gente pensa naquelas pessoas que já partiram. Quando nós estamos alegres, nós nos lembramos daqueles momentos alegres, não é isso, meninas e meninos?
Continuando aqui, um seguidor, né, pediu mais detalhes sobre o que ocasionou a conversa e ela respondeu explicando que o assunto surgiu porque ele iria ao hospital fazer um check-up. Alessandra foi casada com Tom Veiga durante 15 anos e os dois estavam próximos de retornar ao casamento. Em entrevista para o jornal Extra, ela deu mais detalhes sobre a relação atual dos dois. A gente se falava pelo Zap todos os dias e eu tenho muitos áudios nossos. Falamos um pouco de sentimentos e da falta que sentíamos um do outro. E ele queria vir para cá me ver, contou a Alessandra, que mora na Flórida, aqui nos Estados Unidos, gente. Vou até deixar uma foto deles aí, ó, uma foto mais nova deles, né? Eles se amavam realmente. Tom Veiga foi encontrado morto em seu apartamento no Rio de Janeiro no dia 1º de novembro, aos 47 anos. O parceiro de longa data de Ana Maria Braga morreu em decorrência de um AVC, um acidente vascular cerebral. Bem, meninas e meninos, o que vocês acharam dessa história? Vocês também ficaram emocionadas? Pois é, né, gente? Imagina como está o coração da Ana Maria Braga também, né? Que foi uma grande amiga dele. E é isso, né? Infelizmente é parte da vida, né? Nós nascemos, crescemos, envelhecemos e morremos, né? Nós temos que aproveitar realmente o tempo que nós temos aqui na Terra para fazer o bem, né? Para quando nós partirmos, né, gente? Ficar aquela lembrança boa, né? Que infelizmente muitas pessoas quando morrem, né, deixam lembranças muito ruins, muito tristes, né? Mas nós temos sempre que fazer coisas boas, amar os nossos próximos, as nossas famílias, os nossos amigos, né? Para que aquelas pessoas, né, se lembrem da gente com carinho no dia, né, da nossa partida. Um abraço para vocês. Vou deixar vocês agora com a minha música nova para vocês conhecerem. Deixa aí nos comentários. Um grande abraço. Obrigado mais uma vez por estarem aqui com o Ronaldo. E não esqueça de se inscrever aí se você ainda não é inscrito no canal, compartilhar os vídeos, ajude aí o Ronaldo a chegar aos 400 mil inscritos até o final do ano. Um abraço e Deus nos abençoe e daqui a pouquinho tem mais vídeos. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim eu não tenha escolhido. I miss you, I love you, I need you in my life. I cry for you every day. I wish you here by my side. Não tem sido fácil viver longe de você. Passo os dias eu aqui tentando sobreviver. Te amo e sempre te amarei. É meu amor. Meu amor. I'm missing you, I love you, I need you in my life. I cry for you every day, I wish you're here by my side. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim eu não tenha escolhido. I miss you, I love you, I need you in my life. I cry for you every day. Asas pra voar, precisamos conversar. Você sabe que Deus falou comigo. Me disse que pra trás eu não pude olhar. Mas como não olhar, você não está aqui comigo. Oh, oh, oh. Yeah.